Operação Bacabal, aí eles entraram na nossa frente, ultrapassaram e apontaram o revólver para nós. Aí no momento de pânico nosso, nós paramos no meio da pista. Aí entraram dentro do caminhão, o outro saiu do veículo, entrou um, aí mandaram nós em direção da pissarreira. Só que nesse período de tempo, quando nós entramos, o carro entrou também. Aí mandaram nós subir na carroceria, dizendo direto, ó, nós não somos assassinos não, nós somos assaltantes. Não vamos levar o celular de vocês, nada de vocês, nós queremos o que é da empresa. Aí subimos em cima da carroceria, deitemos, ele mandou deitar enquanto estava arrombando o cofre. Nós escutemos duas lapadas, arrombou o cofre, saiu, justamente. Aí saiu e deixou nós. Daqui a meia hora vocês saem, vão em sentido da pissarreira. Farra curva e vão embora. E quando vocês saírem, não olhem para nenhum lado não, que o carro foi não. E nós fizemos do mesmo jeito que eles falaram. Temendo pela vida. Não, não tem, não sei o valor aproximado não. Mas tinha uma quantia considerável. Tinha uma quantiazinha. Viu? O carro é um HB20 branco? Não, não sei te dizer se é HB20, porque lá eu vi só branco. Não sei se é HB20. Mas é um carro branco, né? Entendeu? Entendi. Aí nós estamos nessa situação aí, cara. Era quanto? Rapaz, nós vimos um e o outro desceu do carro. Nós não sabemos se tem outro motorista de fuga dele, não sabe. Mas e o dois, né? Só dois nós vimos. Um capuzado, o outro... Outro nós vimos que entrou dentro do carro, mas nós, um alto. Sei. E com a máscara na boca e o resto. E falaram, ó, nós não somos não, assassinos. Não, nós somos assassinos, só quer o dinheiro da empresa, porque tudo é seguro. Tudo é segurado. Nós não vamos mexer no que é de vocês, não. Pode ficar com o celular de vocês, vão ficar de boa, de boa. Aí nós, graças a Deus, não aconteceu nada aí com nós, né? Os dois estavam armados com revólver? Rapaz, nós vimos só um armado. Só um. Só um armado.